você quiser ir pra casa amanhã pra gente ver o eclipse? Nunca dá pra ver, sempre fica nublado. Se não der pra ver, pelo menos a gente vai estar juntinho. Para. Para, Henrique. Para. Que foi? Henrique, o que que você sente por mim? Eu te amo. Você não gosta de mim? Mas eu só acho que não faz sentido a gente continuar ficando. Você gosta de mim de um jeito que eu não gosto de você. Tem alguém, né? Não, não tem ninguém. Quer dizer, talvez tenha, mas eu não sei se eu amo essa pessoa. Eu só sei que tem alguma coisa. Olha, eu não perdoaria. Olha, pra mim não tem nem discussão. Amigo que pega ex de amigo, não tem perdão. Você tem tanta certeza que até rimou. Ah, eu acho que é tudo conversado, assim. Se ele esconder que ele ficou com meu ex, é uma coisa. Mas se ele tiver me contado antes, aí eu acho que é de boa. Pior é quando mente. Ah, não, aí é outra história. Isso aí nem amigo é. Ah, pra mim não importa. Se é amigo, não é. Não pega ex. Não pega meu ex. Ex é ex. Quando eu termino com a pessoa, eu não tenho mais nada a ver com a vida dela. Não, eu entendo, só, quando tem que me meter na vida dela, pessoa solteira, tudo. Mas é meu ex, né? Ainda mais se for meu amigo, ó. Meu ex não me deve nada. Ele não me deve nada. Mas meu amigo me deve, pô. É meu amigo. Ele é meu ex. Ele não tá mais na minha vida. Então, se eu quiser pegar seu extra de boa? Não. Você pode, sim, olhar pra ele. Você pode sentir um tesãozinho nele. Porque, ó, eu só pego um gostoso, viu? Nossa Senhora. Eu não nem julgo você por causa disso. Mas pegar, pegar de verdade, assim, não. Amiga, isso é meio babaca. Você acha? Eu sou babaca assim, eu sou babaca assim, muito orgulho, vivos babaca. Fala, Thiago. Bom demais, filho. Bom mesmo, você. Na real, eu tô querendo saber se rola de dormir na sua casa hoje, porque o táxi pra Neves tá mais de 100 conto, mano. E se der, vai me ajudar demais. Tá de boa. Você pode dormir em casa, tem espaço, sobra. Bom, eu ia pedir a Karina, mas vocês estão fazendo. Nossa, não ia dar jeito, É, pelo que eu conheço, ela não ia rolar. Mas aí, quando você for embora, você me dá a ideia. Eu tô tentando desembolar com a Nicole. Ah, vocês estão ficando? Não, ainda não. Mas vai que alguma coisa. Achou que daria para esconder por muito tempo, né? Do que você tá falando? Do que eu tô falando? Tá na cara, você tá mó afim do Luiz. Tá doidão? Achei que você tivesse parado de fumar. Não se faz de bobo, não. Não se faz de bobo, não. Que de boba e burra aqui é só a Karina. Você acha que eu nunca reparei, não? O jeito que você olha para ele, o jeito que você abraça ele. Cara, você precisa de ajuda. E essa ajuda é uma coisa que eu não posso te dar. Como se você nunca tivesse furado o olho de um amigo, né? Às vezes, até parece que você gosta. Que foi? Você tá com ciúme? É isso? Todo mundo te acha um cara tão legal, mas poucos sabem a verdade. E nem assim você deixou de gostar de mim, não é, Henrique?
Vê se me erra. Nossa, que merda! Toda hora cancela essa porra. Toma cuidado com quem você chama de amigo. O que, que foi, hein? Ai, Karina, Karina. Você já foi muito traída nessa vida. Tá na hora de dar um basta nisso. Sabe o que, que eu mais odeio nessa vida? Além de traição? Enigma. Fala lá o que, que você quer falar, ô porra. Ainda não é a hora. Eu, hein? Então faz o seguinte. Vá merda. Já vai fazer uma semana que eu te pedi pra fazer a cópia da chave e até hoje nada, né? Mal. Mãe, eu esqueci. Olha, eu faço amanhã, sem falta. Juro. Aliás, mãe, esse é o Luiz. Luiz, essa é a minha mãe, Antônia. Oi, Luiz. Já são 6 da manhã? Isso não é hora de estar acordado não, né? Vamos dormir. Ó, tem comida na geladeira, roupa de cama no guarda-roupa. E se vocês precisarem de mim, podem me chamar, mas só depois das 9 horas. Eu já tô à vontade, viu? Bom mesmo, porque se Thiago não for um bom anfitrião, eu boto ele pra fora de casa. Ele já tá sem a chave mesmo, é só manter a porta trancada. Se você quiser beber água, é só pegar lá na geladeira. Tá, beleza. Ô, me ajuda a tirar esse negócio daqui, que tá apertado pra caramba. Ok. Minha mãe fala que se a gente dormir com colar, a gente vai morrer sufocado. Você conhece alguém que já morreu assim? Mas melhor prevenir, né? Agora eu entendo sua dificuldade. Pera aí. Valeu. Ai, mano, tá calor pra caralho. Vou ficar sem camisa, viu? Ah, claro, fica à vontade.
Mãe? Mãe? Jesus Cristo! Onde você tá? Eu sabia que eu tava esquecendo alguma coisa. Como assim? Sabe a tia Karen? O que tem ela? Ela morreu. Mas ela já não tinha morrido? Então, na verdade, ela não tinha morrido. Mas agora ela morreu de verdade. Como assim? Olha, ela teve uma briga muito séria com sua avó. E aí, ela ficou espalhando pra todo mundo que ela tinha morrido. Mas, na verdade, ela não tinha morrido. Até ontem. Mas que briga foi essa, mãe? A tia Karen tinha um caso com seu avô. É chocante, né? Mas era muito mais chocante pra sua avó. Daí, ela morreu ontem, na parte da tarde. A gente teve que sair correndo pra cá pra não perder o velório. Ai, você não pensou em, sei lá, me acordar, não? Então, eu meio que esqueci. Tá bom, mãe. E quando que você volta? Amanhã de manhã. E o que você quer que eu faça agora? Você esqueceu que eu tô sem a chave do apartamento? Até lá você... Espera a gente. Bom dia! Ei, bom dia. Que cara é essa? Você tinha algum compromisso hoje? Alguma chave reserva aqui em algum lugar, não é possível. O ideal seria se eu não faltasse do ensaio, mas se precisar eu tento remarcar. Olha, foi mal. Eu não planejei isso. Ainda bem, né? Porque se tivesse planejado trancar a gente aqui um final de semana inteiro seria um pouco estranho. Eu jamais faria isso. Mas não seria uma ideia tão ruim. O que é isso aqui? Não, isso não é meu, mano. Ou, se não é seu, não tem problema, é ver, ué. Kleber Assis. Por que isso aqui tá com você? Desculpa, velho. Eu nunca contei isso pra ninguém. Aquilo era da Karina? Não. O Kleber me deu aquilo, um dia no parque municipal. A gente queria ir na roda gigante e quando eu tava lá em cima, ele colocou essa aliança no meu dedo. Ele ainda tava com a Karina nessa época. E
Aí ele me trouxe aqui em casa. Ele entrou, a gente passou a noite junto e... No outro dia ele foi embora, bem cedo. Ele pegou a BR pra ir pra casa e... Foi quando aquele caminhão atingiu ele. Você já sabe. Eu fui a última pessoa a falar com ele. Eu fui a última pessoa a beijar ele. Eu fui a última pessoa a dizer que amava ele. E eu nunca consegui contar isso pra ninguém. Eu nunca consegui porque eu tinha medo que a Karina soubesse e ela ia surtar. E... Quando ele morreu, ele virou tipo um santo pra ela. Você sabe. Imagina como ela ficaria se ela soubesse que ele tava traindo ela. Comigo. O melhor amigo dela. Eu nunca consegui jogar isso fora. Eu nunca consegui contar pra ninguém. E desde então, é como se isso tudo que tivesse acontecido tivesse rolado numa realidade paralela, sabe? Uma realidade que só tinha eu e ele. E a gente fica lá, junto. Não tinha ideia disso, mano. E aí, como é que foi com a Karina? Olha, por favor. A Karina não pode saber disso. É sério. E o que você ia fazer se ele não tivesse morrido? Não sei. E não importa também. Ele não vai voltar. Não tem como mudar. Já foi. E também não faz sentido eu ficar pensando no que eu faria se ele tivesse vivo. O que adianta agora? Foi mal, mano. Não queria te deixar pra baixo assim. Agora você é a única pessoa que sabe disso. Se você... Se puder... Guardar isso com você... Seria muito bom. Você pode confiar em mim. Alô? Você pensou no que eu te falei ontem à noite? Olha, eu tenho mais coisa pra fazer, tá? Achei que você se interessaria em saber que o seu amiguinho saiu ontem da festa acompanhado. Você é meio maluco, né? Nossa, eu tava louca logo que o Thiago te desse um pé na bunda. Burra. Do que você me chamou? Burra. B-U-R-R-A. Burra. As coisas acontecem na sua frente e você não vê? Tá, mas aí você tá falando bobagem, besteirinha, abobrinha o tempo inteiro. Me chama de burra e ainda espera que eu entenda alguma coisa. O Thiago saiu acompanhado do Luiz ontem à noite. Inclusive, os dois dormiram juntinho. Se você duvida, vai lá. Confere você mesma.
amigo. Tá aí? Tá em casa? Oi, oi, amiga. Tudo bem, você? Aconteceu alguma coisa? Não, é que eu não vi o capítulo da novela que a gente tá assistindo. Eu resolvi passar aqui pra gente assistir juntos. Ai, eu adoraria te receber, só que eu meio que tô trancada. Minha mãe viajou e me deixou aqui. Aham, né? Deixou, né? Ai, meio que minha mãe viajou, esqueceu que eu tava sem chave e agora eu só vou conseguir sair daqui quando ela voltar. Ah, tá. Ela te deixou sem chave. Mas você tá sozinho? Ué, tô com quem mais eu estaria? Você sabe muito bem do que eu tô falando. Karina... Sua desculpa foi muito boa, seu fanfiqueiro desgraçado, filho de uma égua. Não é nada disso que você tá pensando, mano. Olha... Aposto que ela tava achando que a gente tava se pegando e ficou desse jeito. Eu acho que a gente devia aproveitar e se pegar de verdade. Já que a gente tá condenado sem ter cometido crime. Ela sempre foi muito fiel aos instintos dela. Desde pequena ela nunca aceitou levar desaforo pra casa. E isso era bom. Já eu sempre fui frouxo. Sempre sofri com isso. Sofrer calado. A Karina, quando tá tendo um dia ruim, todo mundo sabe. Mas ela... ela sempre foi muito segura também. Ela, desde pequena, viu o pai traindo a mãe e viu o quanto que a mãe sofria com isso. Era péssimo. Mas eu acho que ela sempre teve medo de nunca ter ninguém pra confiar, sabe? É, e você, como melhor amigo dela, não devia ter mentido, né, cara? E você queria que eu fizesse o quê? Você queria que eu falasse com ela que você tava aqui? Você conhece ela? Você sabe como é que ela é? Não, mas você acabou de falar pra mim que ela morre de medo de não ter em quem confiar. Você vai e mente pra ela. Olha... eu... não sabia o que fazer. Agora já era. Quando a poeira baixar, eu converso com ela, vai ficar tudo bem. Mentir nem sempre é a melhor opção, não. Comigo, na maior parte das vezes, deu errado. A verdade dói, mas é ela que liberta. Eu te contei da vez que ela pegou meu celular e deixou de seguir todas as minhas amigas do Instagram. Você não contou, mas eu ficaria surpreso se você me dissesse que ela não fez isso. Mas eu tenho certeza que na cabeça dela rolou coisa demais. E na sua? Como assim? Ué, na sua cabeça rolou alguma coisa? Depende do que você considera alguma coisa, Luiz. E de onde você tirou que eu sou hétero? Você é bobo demais, só. Será? Ou será que eu só me faço de bobo? O eclipse vai começar. Você quer ver? Bora! Você sabia que eu nasci durante o eclipse? Ah, foi? Minha mãe tava voltando de viagem, aí a bolsa dela estourou, o pessoal do ônibus começou a ajudar ela. Aí diz ela que não sentiu dor nenhuma. Nossa, isso deve ser o sonho de toda gestante. E diz ela que eu nasci no auge do eclipse, quando a lua tava vermelhinha. E isso significa alguma coisa? Tem gente que acha que sim. Diz que quando uma criança nasce durante o eclipse, depois que ela cresce, presencia um outro eclipse lunar, quer dizer que a vida dela tá prestes a mudar pra sempre.
Tomara que seja um bom sinal. Tomara que sim. Você falou que era bi? Então você gosta de ficar com homem também? Nunca fiquei, na real. Já tive curiosidade. Vontade mesmo eu só tenho quando rola um clima, alguma coisa. É. Tem coisa que não dá pra forçar mesmo. É, às vezes a gente tem sorte de tudo rolar naturalmente. Parece que às vezes o mundo conspira pra alguma coisa acontecer. Só é meio esquisito quando você precisa ficar 2 dias trancado na casa de uma pessoa. E quer coisa mais natural que isso? A gente pode conversar? A gente tem nada que conversar, não? Eu fiquei com o Luiz. Tá? Eu já queria ficar com ele antes. E eu não ia chegar nele nem nada, até porque eu jurava que ele era hétero. Só que ele foi dormir lá em casa e a gente acabou ficando preso. Eu sei que isso parece estranho, mas foi exatamente isso que aconteceu. A minha mãe deixou a gente preso lá, sem chave. E aí só rolou. Eu não queria te contar, porque eu tava com medo. E Você sabe como você me põe medo. Você tava com medo e ainda assim você foi lá e ficou com ele. O Luiz é um cara solteiro, eu também, não tem nada de errado. Olha, desculpa, tá? Só rolou, Karina, só rolou. Você é como uma irmã pra mim. Você sabe disso. Olha, Thiago. Pode me contar tudo. Tudo. Eu sei que eu sou meio dura às vezes, sabe? Mas eu sei que eu tenho que aprender a ser mais flexível. Entender que o mundo não é as paranoias que a gente cria na cabeça da gente. Mas e aí? Conta. Foi bom? Foi. Foi bom pra caramba. Que bom que foi bom então, né? Mas e aí, aquele ex seu lá, Renato? O que que tem ele? Você sabe, né? Te perdoei porque eu peguei o Renato. Contei da gente, mas do Kleber ainda não. Acho que eu não tô preparado pra isso. Só sei que um dia essa hora vai chegar. Quando essa hora chegar, eu só espero que a Karina me perdoe. Se quiser, você pode contar comigo, viu? Sabe que eu não paro de pensar no eclipse de ontem.
Pensei que minha vida ia mudar pra sempre. E eu nunca tinha visto um eclipse pela primeira vez, assim. Nossa. Realmente mudou pra melhor.